Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. É o seguinte, galera, acabei de liberar aqui no passe de batalha o desafio do Groot. É o seguinte, hein, desafio despertar. Use um gesto como Groot em um monumento à amizade. Vamos lá, então. Então você tem que, é o seguinte, tem que estar com a skin do Groot e você tem que achar esse monumento à amizade. Vou mostrar pra vocês onde fica. Já deixa seu like, já se inscreve aqui no canal. Não esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Compartilha com os amigos, manda grupo na família, manda pra aquele seu tio que você não gosta. E não esquece de se inscrever, é muito importante. E assim que o ônibus decolar, eu volto pra ajudar vocês como resolver esse desafio, beleza? Vamos lá. Muito bem, muito bem, muito bem. O ônibus decolou, nós vamos já... Vamos que vamos aqui, cara, olha só. Já vamos pular aqui, já estamos no lugar certo, a coordenada é aqui, olha. É, fica mais ou menos por aqui, assim, deixa eu ver aqui. Aqui. Beleza? Vamos cair ali perto de litoral límpido, eu vou dar a coordenada para vocês. A coordenada é A3. Antes de você desligar, deixa o like e se inscreva no canal, por favor, porque eu sei que vocês, quando eu dou a coordenada, vocês já saem do canal. Eu já percebi isso, já saem do vídeo. Safadinhos, safadinhos. Vamos lá. Coordenada tá aqui. A3. Então você vai ali como Groot. E vamos, meu filho. Cai lá. É bem simples, cara. É bem rápido. Só que você tem que estar no nível 46 pra você poder liberar os desafios. Você vai cair aqui no monumento. Tá por aqui, ó. Pera aí. Tá aqui, ó. Criando aqui, monumento, amizade. Aí, ó. Aí, ó. Que bonito, que bonito. Então você vai vir aqui e vai mandar o gestos. Yeah! Desafio de esperar do Groot. Usa o gesto como Groot. Tá aí, ó. Resolvido? Se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Se te ajudou, não esquece de se inscrever aqui no canal. Se inscreva, se inscreva, se inscreva. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu e eu fui.